Com destaques do momento, a 8SE.com, o mais importante jornal de notícias do estado, o maior portal. Então, nossa Rafaela está de volta, dando uma relaxada agora, porque eu vou te contar, eu fico indignado. Festa junina, não é isso, Rafa? Tá na pauta, é? Isso. A gente volta, Sérgio, com essa informação mais leve, um assunto mais leve, porque as épocas de festas juninas estão chegando, o próximo mês começa, e é comum que em muitos bairros, em muitas ruas de Aracaju, a população se reúna e realize aquele festejo junino, né? Mas é preciso ficar atento, porque é preciso solicitar a liberação desse espaço público para que essa festa aconteça. Essa liberação é feita pela Ensurb, em parceria com outros órgãos, como a Guarda Municipal, a SMTT, a Secretaria de Meio Ambiente aqui de Aracaju. Então é preciso ficar atento, porque ela precisa ser feita com 15 dias de antecedência. Até ontem, a Ensurb já tinha recebido 20 solicitações, então é preciso que a população corra, se informe, com mais informações no portal A8SE. Sérgio? Finha, muito obrigado pelas informações. De repente a gente se vê de volta daqui a pouquinho, querida. São 12 horas e 41 minutos, mas é o que eu digo para você toda. Eu tenho essa consciência há muito tempo, né? Porque quando eu vejo a situação, eu penso, olha, e a cambada irresponsável por isso tudo. Sempre penso nisso, tenha certeza.